kit teclado e mouse, Bluetooth e wireless, KMWRB400, AppTec. Compatível com Windows e Mac. E a alimentação é cabo com entrada micro USB, contendo bateria recarregável. E o mouse possui um compartimento para armazenar o adaptador. E também possui uma tecnologia Bluetooth, que para ativação do mouse é muito fácil. Basta pressionar os três botões de forma simultânea, que após ligar, já irá aparecer o dispositivo para conexão. Já a ativação Bluetooth do teclado, é necessário pressionar as teclas FN mais 1. E para alteração de dispositivos, pressionar as teclas FN mais 2. E após conectar, já está pronto para uso. E para a utilização do kit em outro aparelho desejado, é necessário repetir esse mesmo processo. E com um teclado multi-device, é possível o uso de até 3 dispositivos simultaneamente. E como segunda opção, ele também é wireless, com conexão USB, plug e play, ergonômico e confortável, e com sensibilidade de até 1600 de DPI.